Oi, ma, oi. Gente, eu vou tentar imitar para vocês o Silvio. Para você imitar o Silvio, o que você tem que fazer? Você tem que nascer com o talento de imitar o Silvio Santos. Então, não é o meu caso. Ma, oi, você, Lomari. Babai, você. Aê, aê. Aê, você, Lomari. Ma, oi, você, Lomari. Aê, aê. Ma, Vem oi. pra cá, vem pra cá, vai pra lá, você não tá com nada, você não tá com Meus nada. colegas de trabalho. Minhas colegas, você, minhas colegas de trabalho, aí você vem de onde? Caravana de onde? Aí, aí. Aí, ma, oi.